Boa tarde, meu povo. Começando aqui mais um vídeo pro canal Léo da Fã. Gostar do vídeo, curte, compartilhe e se inscreva no canal. Mostrando aqui a antiga fazenda Minadouro. Só encontra ruínas, fazendas centenárias. Deve ter muito mais de 100 anos essa fazenda. Sertão de Pernambuco, pertinho aqui de Santa Terezinha, casa antiga. Ali era o curral do gado, onde ficava as cocheiras. Outra casa aqui, acho que deve ser casa séria também. Se encontra aqui tudo abandonado, que não mora ninguém mais por aqui. A vilinha de casa aqui abandonada também, pertencia aos moradores da fazenda primeiro. Está ruim aqui. Aqui no oitão da casinha. Quem gostar aí do vídeo, curta e compartilhe. Se inscreva no canal Léo da Fã. É antiga, viu? A construção, acabou de ver que é uma construção bem antiga. Acho que não tem perigo de cair, não. Entrar aqui pelo maribona ali. Deve ser o que bem? Um quartinho, alguma coisa. Vou pegar aqui, rapaziada, pra ver se eu consigo filmar aqui. Caralho, aqui com mais vento. Não vou entrar porque tampar isso aqui ali dentro com mais vento. Aqui, rapaziada, como tá caindo aos pedaços. Mas medo do cabo entrar e cair em cima da pessoa, isso aqui. Olha o fogão, vou dar um zoom. Quem gostar aí do vídeo, curte, compartilhe e se inscreva no canal Léo da Fã. Mostrando aqui a fazenda Minadouro, o que restou dela, né? Fazenda centenária. Vai ruína aqui. Aqui provavelmente era outra vila de casa. Aqui provavelmente era outra vilinha de casa aqui da fazenda. Só resta aí ruína, viu? Aqui é a cocheira dos bichos. Devia ser
Em algum quarto ou uma sala, hein? A bicicleta ré aqui, ó, no chão, só o resto. Inteirinha aí do quadro, ó. Fogão. Provavelmente aqui devia ser outro quarto também. Dei a volta aqui pelos fundos. Um tanque aqui. Provavelmente devia ser de colocar água, né? Tudo em ruínas. Quem gostar aí do vídeo, curta e compartilha, se inscreva no meu canal, Léo da Fã. Não se esqueça do joinha para ajudar no meu trabalho. Todo dia um vídeo novo, diferente, mostrando aqui o lugar do meu sertão, o lugar que eu viajo. E é isso aí. Você tem coragem de morar aqui na fazenda? Que já tá deu pra nós morar aqui, viu? Mostrar aqui, rapaziada, do antigo engenho de cana aqui da usina. Antigo engenho de cana aqui da fazenda. Só é ruína também, só restou ali o bueiro em pé do bicho. Bueirão ali. Só é ruim, né? Quem gostar aí do vídeo, curte, compartilhe e se inscreva no meu canal. Deixa aquele joinha aqui para fortalecer meu trabalho. Um vídeo aí pro canal Léo da Fã.